galerinha, estamos aqui em Paraty. Fala, galerinha monstra do meu Brasil maravilhoso. Estou aqui na praia hoje, galera. Paraty, hein? Paraty, hein, galera. Estamos aqui hoje em Paraty. Vamos que vamos. E vamos que vamos. Tá tudo em construção aqui, tá fazendo a ponte aqui, mano, da hora. Paraty, galerinha, pra vocês, hein? Chegando aqui na praia de Paraty, galerinha. Mais um videozão maravilhoso daquele jeito. E vamos que vamos, hein? CBzona tá aqui, ó. CBzona tá aqui, já conhece o mar. Já tá até familiarizada com o mar já, CBzona. Só alegria, galera. Ó, como é que berra, galera? Descendo o morrinho. Ó, galera, olha isso. O que é pipoco? É, minha gente, o cara mandou parar ali, eu não parei, velho. Tá arrumando a pista aqui, galera. Aí tem que ser um por vez, tá ligado? Um para pro outro ir. E como eu não vi, velho, já... Aí já viu, né? Como eu já tava em cima, eu nem enxerguei nada. Quando eu vi já era tarde. Praia de Paraty, galerinha. Vamos pra cima. Oi, como é que berra? Paraty, galerinha. Essa maravilha aqui, ó. Tudo isso aqui é praia. Tudo isso aqui é nosso. Tudo nosso, galerinha. Maravilha de praia maravilhosa. Estamos chegando, hein? Será como é que berra, galera? Na praia parece que berra mais, mano. Na praia parece que berra mais, minha gente. Chora o bambu. Olha lá. Você é doido, quem que pega? Galera, tem hora que dá cada pipoco, velho. Parece que tem dinamite no escape da moto, velho. E vou filmando aí pra vocês, galera. Caraca, tá friozinho essa parte aqui, mano. Galera, tá berrando, hein, mano. Você vê? Olha como é que tá berrando esse negócio, velho. Como é que tá, CBzona, hein? Paraty, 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 Paraty.
Tem muita lombada, isso aí que quebra as pernas, mano. Aí, como é que causa em Paraty, mano? Um barulho, velho. Galerinha do céu, como é que causa esse negócio, né, mano? Mas, galera, pra quem não sabe, mano, vai fazer um tempo já que eu tava querendo vir pra praia, né, velho? Trabalhando muito aí, tem que curtir um pouco também, né, velho? Só juntar dinheiro não vira. Só lembrando que pra quem tá na missão aí, tem que juntar mesmo, galera. Evita de ficar gastando. Mas eu, no meu caso, já lancei a braba, né, mano? Agora eu já tô juntando pra outras coisas, outras funções, né, mano? A nave já tá, já tá aqui, ó. Graças a Deus, graças ao bom Deus que tá lá no céu, que tudo vê, tudo faz. Graças a ele, galera, que eu conquistei também, né? Depois de muita luta aí, muito suor derramado, eu conquistei a nave. E agora eu vou curtir um pouco também, né, mano? Vou ficar só com a nave dentro de casa guardada, você é doido? Aí não vira, mano, ficar com a nave dentro de casa guardada. Tem que curtir um pouquinho também. Também sou ser humano, mereço. Mereço curtir um pouco, pô. Restaurante Costelaria. Caraca, tem uns lugares legais pra cá, velho. Uns lugares assim gostosos pra você vir com a família, né, mano? Você casando lá em cima, que da hora. Que top, você vê que é um restaurante assim pra você vir ficar de boa, almoçar, depois tomar aquele café da tarde, ficar tranquilo. A tiazinha trabalha há 30 anos e anda a pé, às vezes cagueta de revolta, né? Que não é nada disso não, você tá nessa, irmão. Revolta é com o governo, meu irmão. A revolta é com o governo, não comigo. Olha as conversas, traidor, cobra cega. Pensou se a moda pega, nego. De bolinho comprou, pode até ser que tem, sei lá, qualquer lugar, vários tem celular. Galera, a turma fica doida, ó. A turma fica doida, galerinha, quando vê a nave encostando. Ó a nave ali, ó. Tem uma... Acho que é a CBR 600, eu acho. Aquela ali também voa, galera. Ó. Ó. Marvado, ó. Tá uma motinha que da hora, mano, louco. Chegamos em Paraty News. Acho legal as motinhas que os caras têm aqui na praia, galera. Ah, são umas motinhas diferenciadas mesmo, né, mano? É, bicho mordendo aqui, velho. Você é louco. O bicho bateu no meu braço ali e começou a morder eu. Galerinha, nossa, eu sou grato a Deus, cara, por tudo. Sou grato a Deus por tudo, porque, mano, só Deus sabe de onde eu saí, mano. Só Deus sabe aonde eu quero chegar. E só Deus sabe se eu mereço ou não. O resto é resto, galera. Vamos tacar a marcha, vamos seguir pra frente. Vamos ir pra cima.
Porque, mano, não adianta nada, mano, você ficar escutando aí pessoas que nada construiu, né, mano? Pessoas fracassadas, tá ligado? Muitas vezes você fica preso num lugar por causa de pessoas fracassadas, né, velho? E aí você acaba perdendo sua vida, o tempo da sua vida quase todo aí, com coisas que não vai virar nada, que não vira nada, né, mano? E deixa de curtir aí coisas boas que poderia ser de excelência em sua vida aí, pessoas boas, lugares bons. Mano, tem hora que você para pra pensar, mano. Toda vez que eu venho viajar assim, vem pra algum lugar, mano, eu fico pensando nisso, velho. Para pra pensar pra você ver, velho. Se compensa, não compensa, mano. Ficar perdendo tempo com essas coisas. Numa dessa aí você fica injuriado com as coisas, estressado. Será que compensa? Não compensa, mano. Olha lá pra você ver, ó. O cara jogando fute tênis ali de boa. É beach tênis que fala, né? Beach tênis. Acho que é isso, mano. Acho que é isso mesmo. Mano, olha o lugar pra você ver. Praia é tudo de bom, né, mano? Você chega na praia aqui tranquilo, lugar turístico. Só gente alegre, você não vê gente entristecida. Lugar turístico assim, é lugar abençoado por Deus. Você vê que é gostoso estar num lugar desse, né, mano? Aí, ó, pra quem não conhece, aqui é Paraty, galera. O portal aqui. Olha lá, Paraty, cultura e biodiversidade, tá vendo, ó? Da hora. Guarda municipal ali à direita. Mais devagar aqui, porque tô afim de os guardas querem embaçar na minha, não. Mais devagar que agora estamos no centro, galera. Agora não pode ficar exagerando muito, que é perigoso. Pode ficar exagerando muito, que é perigosíssimo, né, galera? Então é aquele negócio que eu sempre falo. Tem que andar na manhinha, tem que respeitar todo mundo pra ser respeitado. Nunca atropelar ninguém. Seguir sempre com Deus, sempre, viu, galera? Sempre com Deus, não pode esquecer que Jesus já falou assim: sem mim nada podereis fazer. Então sem Jesus esquece, velho. Sem Jesus esquece que não dá certo. Tem que estar com Ele. Segue firme com Ele, galerinha, aqui na persistência que a gente chega. E hoje eu vou curtir uma praia hoje. Já tô até de sunga já, galera. Nem era pra ter colocado sunga, né, mano? Mas tô nem vendo, já quero chegar mergulhando com roupa e tudo e já era. Ah, se foda, velho. Tô nem vendo. Comemorar mesmo. Se eu pudesse, eu ia mergulhar com moto e tudo no meio do mar, mas chegar entrando com moto e tudo, tô nem vendo. Só que como a gente não pode, né, galera? Então aí é doído, né? Estraga o motor desse aqui. Você acha que eu tenho condições de arrumar? Tem nada. Não tem condições de ficar gastando dinheiro com moto não, galera. Já tô pensando em investir em outras coisas já. Não ficar gastando dinheiro à toa, até parece mesmo. Dinheiro tá difícil ganhar, né, mano? Todo mundo sabe disso. E pros Zé Ruelas aí, Zé Povinho que pensa que eu sou boy, tá muito enganado, viu? Sou batalhador. E é isso aí, galera. Pra cima. Vou dar uma encostada aqui e já volto com vocês, demorou? É isso aí, galerinha. Rolezão em Paraty pra vocês. Olha onde eu vim parar, mano. Olha onde eu vim parar, velho. Olha onde eu vim parar, galera. Rolezão em Paraty. Ah, lojinha de moto, velho, que da hora. Umas coisinhas da hora. Umas coisinhas legais até, se for parar pra ver. Taca ali marcha. É, galerinha, Paraty tá, querendo ou não, hoje é terça-feira, mas tá lotado, velho. Tá lotado Paraty aqui, velho. Querendo ou não, Paraty tá lotado, velho. Terça-feira, para pra pensar, mano. Você vê? Cheio de carro chegando, cheio de carro indo. Cheio de gente na rua também.
galera, o mar aí, ó. Ali já faz parte do mar já, galerinha. Aí, ó, prainha. Aqui é o marzinho de Paraty. Paraty News pra vocês. Olha o casarão da hora, que da hora, galera. Casarão mais antigo, ó. Que doideira. Tiozinho ali tomando uma brisinha. Pior que é engraçado, galera. Você chega assim, você já sente que... Você já sente a brisa do mar, sabe, mano? Como é que pode, né, velho? Dá pra você sentir aquela maresia já, mano. Você chega assim, você sente a maresia já, velho. Dá pra sentir de longe aquela maresia. O ar assim, parece que fica diferente. Acho que eu não sei se é o sal da água que... Não sei lá, velho. Eu sei que você sente a maresia do mar de longe. Eu tava chegando aqui perto de Paraty, eu já senti já a maresia do mar assim, na pele, assim, não sei explicar direito, mano. Até no ar, no cheiro do ar também. Você sente que tá diferente. Tiozão só fumando baseadão com a mulher ali de boa. E olhando os peixes passar e olhando os barquinhos passar. Só no baseado e no... Nossa, e no reggae, né, galera? Só no reggae. Faz parte, né? Se ele pode, eu não posso fazer nada, né, mano? Se ele pode, se ele tem condições, mano, ele faz o que quer da vida dele, pai. E ninguém tem direito de falar nada, velho. Porque a vida é pra viver mesmo. E cada um vive a sua vida do seu modo, velho. Deus deu o livre-arbítrio pra você viver da sua forma e já era. Se quiser se destruir, tá no lugar certo, galera. Tem bebidas e cocaína sempre por perto. Aqui é o lugar certo pra destruição, hein. Ué. Paraty, galerinha. O outro lado ali é o Zé Vitória. É, eu conheço ali. Eu conheço lá. Essa praia aqui você já foi? É? Já foi nessa praia aqui? Já. A última vez que eu vim, eu fiquei nesse hotel aqui, ó. Nossa, na cara do morro. É, a última vez eu fiquei nesse aqui, ó. Imperial ali. É bom? Fiquei, a nave ficou na frente aqui, ó. É bom, pô. E eu fiquei aqui, galera, a última vez que eu vim, ó. Olha que da hora. Fiquei ali. E fiquei só curtindo o marzinho de boa. A galera já começou a olhar ali já, turma. Olha lá, tropa, ó. A galera tá de olho em mim já, mano. Tipo, o tiozão chegou ali já cortando já. Já quer saber quem que é, né, mano? Chega do nada já fazendo bagunça, né, mano? Aí os caras já ficam de cara. Olha quem que é esse doido aí que tá encostando. Galera, olha isso, mano. Olha que mar maravilhoso, velho. Tá maluco, olha isso. Coisa de Deus, velho. Você tá doido, vai você ver. Isso aqui é coisa de Deus, né, velho? Na terra, né, mano? Só quem vê isso é quem tá cego mesmo. Você vê que maravilha, velho. Maluco, sente a brisa do mar, galera, ó. Que loucura, mano. Marzão vai ser infinito, né? Vai embora. Maravilha de Deus. E é isso aí, galera. Esse foi mais um videozão pra vocês. Chegando em Paraty, hein? Fica assim, então, galera. Até o próximo vídeo. Não esqueça de curtir, deixar aquele like pra fortalecer. E se inscrever no canal, demorou? Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Fui! Curti um pouco agora o mar ali. Nadar um pouco, né, galera? Que a gente não é de ferro. Fui!